As equipes de jornalismo da RIC TV Record estão em várias regiões para atualizar, né? Você que acompanha o balanço geral aí. Por isso, nós vamos então até o Planalto Norte para conversar agora com o Rafael Augustos. Ele está em Rio Negrinho, Planalto Norte. Estamos falando da situação das chuvas. Rafael, boa tarde para você. Uma das situações mais críticas, né? Uma central de monitoramento, inclusive, foi montada na cidade. Boa tarde. Isso mesmo, Sabrina. Boa tarde para você, boa tarde a todos. Na verdade, um gabinete de crise foi montado aqui na Prefeitura de Rio Negrinho. Agora, informação em primeira mão: meio-dia, o rio atingiu o um nível máximo de emergência, que é de 4 metros. Com isso, os problemas da cidade começam a piorar. Ao meu lado, o Rubens, que é engenheiro civil aqui da cidade. Rubens, no caso, o que está sendo feito nesse gabinete de crise montado aqui na Prefeitura? Bom, primeiro nós estamos fazendo todo o monitoramento dos rios já desde o dia de ontem, durante toda a madrugada, né, para passar a informação para todos os munícipes e de um modo muito especial aos que estão em área de inundação. É, também nós é, abrimos já os abrigos para o recebimento dos primeiros atingidos né, e agora a partir desses quatro metros que nós teremos um incremento nesse número de atingidos no caso que tipo de ações estão sendo feitas aí em toda a cidade agora que o nível do rio está em nível de emergência bom é, além da, do monitoramento é, a prefeitura tem feito o transporte de, dos pertences dos atingidos é, é, além de montar o, os, os abrigos, né? é, também estão sendo preparados os, a, a parte toda a parte documental da Defesa Civil para a reivindicação de recursos, além da, do, do, do ponto de recebimento de donativos e a organização das equipes de trabalho. A expectativa para o final de semana não é de chuva. Olha, nós temos uma previsão de melhora do tempo é, a partir de amanhã. Ainda durante o dia de hoje, a previsão é que chova bastante, chuvas intensas, inclusive. Né? A gente sabe que o rio vai continuar subindo, mesmo que pare de chover amanhã, né? mas a nossa expectativa é que realmente pare e que a gente não atinja as, grandes, as marcas das grandes inundações que já houveram aqui. Ok, Rubens, obrigado pelas informações. Como ele disse, foram montados dois abrigos em duas escolas aqui na cidade.